Autorizado Léo Costa. Rolou, vem um chute rasteirinho. Gol! Canavarro, 1 para o Foz Cataratas, 0 para o Carlos Barbosa. O Canavarro está no sacrifício, teve um estiramento no final do mês de setembro, mas bateu bem demais, ela deu uma desviada, não deu para o Léo Oliveira. Participando pela primeira vez o Júlio, clareou, foi travado pelo Vini. 2 contra 2, a rolada pode pintar o segundo. Leanderson não perdoa, faz o segundo do Foz, roubada de bola do Vini, disparou, tocou no vazio, Leanderson na saída do Léo Oliveira, bola no fundo do gol, Leanderson, 2 Foz. Daniel Feitosa, bateu, golaço! Feitosa, contou com a sorte, é verdade, mas a sorte ajuda quem trabalha, ele percebeu o goleiro adiantado, arriscou, ela pega no travessão, volta no Léo Oliveira e morre no fundo do gol, Daniel Feitosa, 3 Foz. Escanteio batido, olha o giro, Elenilson bateu, que golaço! Ele já estava merecendo, vale o recado, Elenilson, camisa 9, driblou, abriu espaço e fuzilou, uma bomba do Elenilson, bola no fundo do gol, tentando o primeiro gol do Carlos Barbosa no tiro livre, partiu João Sala, encheu o pé, gol! Uma bomba, jogou no ângulo João Sala, não deu nenhuma chance para o João Paulo, primeiro gol de Carlos Barbosa. Bruno Souza com a sobra, Diessi pressionado, Canavarro, gol! Ser expulso o Canavarro, cartão vermelho para ele. Ele não acredita. Inconformado o Canavarro, ele faz o quinto do Foz, encheu o pé, mandou de canhota pro fundo do gol. Partiu o Kevin, pé direito. Gol! Kevin cobrando o pênalti com muita categoria, jogou no ângulo, não deu a menor chance de defesa para o João Paulo, diminui mais uma vez o Carlos Barbosa, linda cobrança do Kevin, 2 Carlos Barbosa, 5 Foz, vai João Sala, pé direito, gol! Carlos Barbosa, João Sala de novo, tentou a defesa com a perna esquerda, o Ari, ele desviou, mas não foi o suficiente para evitar, Léo Costa, batida pro gol, gol! Um golaço!
golaço de Léo Costa contando com o desvio. A sorte está do lado da equipe paranaense. Perna canhota na bola. De emoção. E a gente vai. Esse finalzinho vai ser ainda mais. Olha lá. Olha o gol! Gol do Carlos Barbosa de Maria. Cruzamento do João Sala, de Maria estava livre, só escorou, bola no fundo do gol, de Maria, 4 Carlos Barbosa, 6 para o Foz. Essa classificação da equipe de Foz. Olha o Léo Costa, roubou, vai fazer! Classificação do Foz para a semifinal. Léo Costa foi esperto.